Olá, meus compadres e minhas comadres do canto da prosa. Puxa o banquinho e aceita um café, porque o causo de hoje vem de longe. Vem trazido pelo vento que sopra nas matas antigas. Hoje eu vou contar uma história que minha avó contava aos sussurros, sobre aqueles que partiram, mas que juraram nunca abandonar a sua gente. Dizem os antigos que lá pelas bandas da serra, onde a mata é fechada e o silêncio grita, existia um tropeiro chamado Zé Bento. Homem bom, mas teimoso. Numa noite de lua cheia, Zé Bento cismou de cortar caminho por uma trilha velha, uma estrada que o povo dizia ser solo sagrado, onde ninguém deveria pisar sem pedir licença. A noite estava pesada, o vento não soprava, ele uivava, e de repente, o cavalo de Zé Bento empacou, não ia nem para frente nem para trás. O frio subiu pela espinha do homem e a neblina tomou conta de tudo. Ele estava perdido. Foi aí que ele ouviu. Não era barulho de bicho, nem de gente viva. Era um som de tambor batendo lento, como se fosse o coração da própria terra. Um tum-tum. O medo tomou conta. Dizem que nessas horas, as almas penadas dos antigos capitães do mato saem para caçar quem desrespeita a floresta. Zé Bento viu sombras se aproximando, olhos vermelhos na escuridão. Ele fechou os olhos e rezou, pedindo clemência. Mas, antes que o mal pudesse tocar nele, uma luz forte brilhou no alto do morro. Não era luz de lampião, nem de fogo. Era um brilho prateado, forte como aço, do meio da luz. Desceu um homem, alto, forte, como um jequitibá-rei, vestia calças brancas e tinha no peito um colar de sementes vermelhas. Na mão, não trazia arma de fogo, mas uma lança de madeira de lei que parecia pesar 1 tonelada, mas que ele segurava como se fosse uma pluma. As sombras ruins recuaram na hora, sumindo como fumaça. Aquele guerreiro não disse uma palavra, mas seus olhos contavam 1000 anos de história. Havia neles uma dor antiga, mas uma força que não se dobrava. Ele olhou para Zé Bento e o tropeiro sentiu que aquele homem era um rei, não um rei de coroa de ouro, mas um rei de terra, sangue e liberdade. O guerreiro apontou para o norte, abrindo a mata com um simples gesto de mão. Onde só havia espinho, abriu-se uma trilha de flores brancas. Zé Bento, tremendo, perguntou: "Quem é o senhor?" "É algum santo." O homem apenas sorriu. Um sorriso que aqueceu a alma de Zé Bento. E uma voz soou, não nos ouvidos, mas dentro da cabeça do tropeiro: "Eu sou a raiz que segura a serra. Eu sou o grito que nunca calou. Enquanto houver quem lembre de nós, o caminho estará aberto, num piscar de olhos." O guerreiro virou um pássaro grande, um gavião real, e voou para o topo da Serra da Barriga, sumindo nas nuvens. Zé Bento chegou em casa com o sol raiando. Nunca mais foi o mesmo. Aprendeu que aquela terra tem donos antigos, que lutaram para ser livres. Dizem que aquele era o espírito do grande líder. O zumbi, que ainda ronda as matas, não para assombrar, mas para proteger os seus e guiar quem tem o coração puro. E você acredita que nossos antepassados continuam nos guiando lá de cima? Nesse mês da consciência, a gente lembra que a história não morre, ela vive em cada pedaço desse chão. Se você gostou desse causo, compartilha, deixa seu coraçãozinho aí no vídeo e me conta nos comentários. Você já sentiu uma proteção que não sabia explicar de onde vinha? Um beijo grande e até a próxima prosa.